Bem-vindos a esta conversa sobre, onde discutimos temas que estejam na ordem do dia. A nossa conversa de hoje é a continuação da conversa anterior sobre a situação de Israel e Palestina. Vamos continuar esta conversa com o historiador e especialista em relações internacionais, Daniel Afonso da Silva. Para quem não assistiu à sua apresentação, clique aqui em cima neste link para ir até ao primeiro episódio, onde ele se apresenta para todos nós. E para que, além de ficarem a conhecer melhor, obviamente, vejam a primeira parte, porque foi bastante interessante. Daniel, considerando o histórico de conflito entre judeus e árabes, qual é a relevância da ação da África do Sul no panorama internacional e como que você avalia a resposta de Israel às acusações apresentadas em Haia? A resposta de Israel. Eu vou dar dois passos atrás e depois eu vou tentar chegar à sua questão. Veja só, em primeiro lugar, a relevância da ação da África do Sul. Como é que a gente pode ver isso num cenário, num tableau, bem definido? Veja só, nós vivemos um mundo desde 1945 que é um mundo de muitos pesos e muitas medidas. É disso que se trata. E nesses muitos pesos e muitas medidas, nós estamos falando de uma reconstrução do mundo, a New World Order, que é majoritariamente ocidental. Quer dizer, os Estados Unidos, de alguma maneira, tomam a parte. A gente fala muito de ONU, Organização das Nações Unidas. Eu não gosto de. Eu não, eu costumo dizer aos meus amigos e aquelas pessoas às quais eu tenho o privilégio de conversar sobre esses assuntos, as pessoas enchem muita boca para falar da ONU, mas a ONU são os Estados Unidos. Quando a gente lê a Carta das Nações Unidas, tem lá We the People of the United States, ou United Nations, nós o povo das Nações Unidas, mas no fundo é nós o povo dos Estados Unidos. Queremos que vocês, essa é uma tradução literal, nós o povo dos Estados Unidos queremos que vocês, os demais, sigam o nosso American Way of Life. Veja só, os norte-americanos de alguma maneira projetam todo o seu ideário nas Nações Unidas, e como o espaço europeu e grande parte do mundo vivia no chão de ruínas, no chão de batalhas, os norte-americanos e o ideário norte-americano, liberal, ocidental, de uma certa visão de democracia, se impõe nas Nações Unidas e no mundo inteiro. Bom, em 1948, nós vamos ter duas convenções muito importantes. A primeira é a Convenção dos Direitos Humanos, e a segunda, que é uma convenção complementar, é justamente essa sobre a questão do genocídio. Essa que foi recuperada agora pelos nossos amigos da África do Sul. Agora, veja só, de 1948 até hoje, até o momento que a gente está conversando, ninguém, com toda a vênia, de 1948 até agora, ninguém, em nenhum espaço, nenhum país, nenhum segmento do planeta, malversou mais essas duas convenções que os ocidentais. O que os ocidentais fizeram na África toda. Quando eu falo ocidentais, eu estou falando Paris, Washington, Londres, Bruxelas, Berlim. O que essa gente fez na África toda? O que essa gente fez na América aqui, nas Américas nossas aqui? O que essa gente fez na Ásia, tá certo? Em vários lugares da Ásia. O que continua fazendo? Veja, em nome do ideário norte-americano, ocidental, OTAN, tá certo? Tem um outro conflito gravíssimo entre irmãos, os irmãos eslavos, que é a questão ucraniana, a problemática ucraniana, que a gente pode entrar aqui se for o caso. Então, quer dizer, você tem a Convenção sobre Genocídio e você tem a Convenção sobre Direitos Humanos. Com relação, 1948, com relação à questão do genocídio. Então, veja só, existe uma questão importante que geralmente se esquece com relação a essa definição de genocídio. Veja só, em 1941, o presidente Roosevelt e o primeiro-ministro Churchill
se reuniram para fazer essa conversação em torno do mundo depois da guerra e assinaram essa carta que ficou famosa como a Carta do Atlântico. Bom, um pouco depois, aquele rapaz da Alemanha, o Hitler, iniciou a sua solução final. E a partir de 1943, 44, os intelectuais, os juristas, os homens das leis, os cientistas políticos começaram a observar que o que o Hitler estava fazendo era muito grave. Era muito mais grave do que o que se tinha sido proposto pelo Roosevelt e pelo Churchill no âmbito da recomposição, inclusive legal e moral do mundo depois do final da guerra. E aí se começou a perceber que tinha que se encontrar uma nova classificação, uma nova categoria para a brutalidade daquilo que estava sendo produzido pelo nazismo. E daí se chegou a essa concepção de genocídio. Bom, então, quer dizer, quando a gente fala de genocídio, a gente está falando de algo relativamente excepcional e relativamente datado no tempo, construído historicamente. É claro que a partir desse momento você começa a definir aquilo que ocorreu com os armênios como genocídio. A partir desse momento você começa a definir holocaustos coloniais, quer dizer, o que os ingleses fizeram nas suas colônias no século XVIII, no século XIX, sobretudo, o que os franceses fizeram. Se você pergunta, por exemplo, um argelino, ele não tem dúvidas em dizer que houve no genocídio francês, né? No espaço. Não querendo interromper, mas há um outro genocídio muito mais esquecido, que foi o de Leopoldo III no atual Congo, onde foram assassinadas mais pessoas do que durante a Segunda Guerra Mundial. E ninguém fala do assunto. Exatamente, sem dizer que hoje, no momento que a gente está falando, é justamente no Congo, esse mesmo Congo, onde nós temos o maior morticínio do planeta. Ninguém fala muito disso, né? Mas voltando, então, quer dizer, a partir desses momentos finais da Segunda Guerra Mundial, você chega a uma noção jurídica sobre o que é o genocídio e como classificá-lo. Bom, a partir de 1948, você coloca essa classificação, essa denominação, numa convenção, tá certo? A África do Sul mobilizou agora o que está nessa convenção e toda a historicidade que conduziu a essa conceituação mobilizou isso para contrastar Israel. Agora, veja só, quando a gente percebe esse movimento, a gente nota que, no fundo, a África do Sul ela inverteu o sentido. Ou seja, originalmente, querendo ou não, o incidente do Holocausto, da Shoah contra os judeus, que produziu, em grande medida, a noção de genocídio. Agora, os nossos amigos da África do Sul pegam justamente esse conceito contra Israel, contra os judeus. Percebe? Então, aí o simbolismo. A pergunta é com relação à relevância, não é? Veja, a relevância é, no fundo, chamar atenção para os vários pesos e as várias medidas. A segunda pergunta, e a pergunta mais forte que a Vanessa coloca, é com relação à reação de Israel. Bom, Israel reage como deve reagir alguém que se está coagindo. Veja, não é que, veja, eu acho que isso precisa ficar bem claro para todos nós aqui. Em casa que não tem pão, todo mundo briga e ninguém tem razão. Você tem problemas dos dois lados, certo? Dos dois lados você tem problemas. Você tem problemas de relacionamento, problemas de comunicação, problemas milenares de relacionamento, de interação. Então, quer dizer, não é o caso de ficar. A gente pode ficar aqui horas e horas problematizando e justificando a ação de Israel e o seu inverso, mas não é disso que se trata. Não é disso que se trata. Então, voltando, a reação de Israel com relação a essa ação da África do Sul e depois, não é bem condenação, a advertência da Corte Internacional de Justiça é uma reação
legítima, ou seja, os judeus não acham, o Estado de Israel, porque a denúncia é contra o Estado de Israel, né? O Estado de Israel estaria, em tese, promovendo um genocídio contra os palestinos e contra os árabes em geral. Bom, o Estado de Israel acredita que está fazendo o que deveria fazer. Uma coisa é discussão jurídica. Outra coisa é discussão política. Outra coisa é análise. Tá certo? E outra coisa é o seguinte, a gente precisa levar as últimas consequências. As pessoas estão morrendo enquanto a gente está discutindo, enquanto as pessoas nas cortes estão deliberando. Veja só, houve um debate imenso no parlamento francês, na Assembleia Nacional. Houve um outro debate imenso no Parlamento Europeu, outro debate na House of Commons, em Londres, e houve uma discussão, ocorreram várias discussões em Washington e em Nova York sobre essa decisão da Corte Internacional de Justiça. Veja, não há consenso. Se o que o Estado de Israel está promovendo, e aqui, longe de mim defender, se o que o Estado de Israel está promovendo em Gaza é um genocídio, como é que a gente pode enquadrar isso que os Estados Unidos fizeram no Afeganistão, no Iraque? Como é que a gente enquadra isso que os norte-americanos continuam fazendo aqui em Guantánamo? Em Guantánamo tem uma quantidade extraordinária de pessoas que foram presas depois do incidente do 11 de setembro. E essas pessoas continuam lá sem julgamento. E como todos sabemos, depois do Snowden e do WikiLeaks, essas pessoas, elas não raramente são brutalmente torturadas. Então, quer dizer, voltando no tempo, isso aqui no Brasil, Francisco, existe uma expressão chamada passar pano. Eu não estou passando pano para Israel, tá certo? Mas a grande questão é a seguinte: o conceito de genocídio é muito fluido e as questões jurídicas, elas também são muito fluidas. Quando você mobiliza o sistema jurídico, o setor jurídico, é porque você quer ganhar tempo. Pura e simplesmente isso, você quer ganhar tempo. Com todo respeito, a gente poderia voltar e conversar mais longamente. A ação da África do Sul é muito interessante, juridicamente falando. Juridicamente falando, é muito interessante. A ação da África do Sul no interior da corte também é muito interessante. Os votos, inclusive tem um advogado brasileiro muito competente na corte internacional de justiça, os votos, a justificação dos votos é muito interessante, muito rico historicamente, conceitualmente e tal. Mas veja só, você só chama os advogados quando você quer ganhar tempo para resolver as questões. As pessoas estão morrendo. Isso que a gente deve olhar com mais força e com mais seriedade. Veja só, e com isso eu termino. Eu acho que eu já comentei mais do que deveria sobre a questão, mas veja só, o diretor da OMS, a decisão da Corte Internacional saiu no dia 26 de janeiro agora. No 27, 28 e 29, começaram as reações, inicialmente, obviamente, do primeiro-ministro de Israel. No dia 29, houve uma reunião da Organização Mundial de Saúde, onde esse mesmo cidadão que foi desmoralizado brutalmente ao longo da crise sanitária de Covid-19, ele fez talvez o aclame que ninguém tem coragem de dizer e ninguém teve coragem até então de fazer, ele chamar atenção para o fato de que em Gaza os gazauítas são dependentes de tudo: água, luz, remédio, alimentação. Mas veja só, quem fornecia esses produtos? Quem fornecia esses insumos? Os ocidentais, em sua grande maioria. São todas ali as organizações e as agências humanitárias, públicas e privadas, que tinham, no fundo, essa função quase que moral. Veja, ele apresenta na fala dele, o Tetros, né? Ele apresenta números que são extraordinários. Você reduziu 90% do apoio
não só financeiro, mas ao apoio de insumos in natura aos nossos amigos gazauítas. Existe o Antônio Guterres, que por acaso é um português e por acaso é o secretário-geral das Nações Unidas. Meu Deus do céu, o que esse homem faz? O que esse homem fala? Ninguém, o homem, ninguém escuta o homem, pô. Ninguém escuta o homem. Mas por que que ninguém escuta o homem? Veja, ele é secretário-geral das Nações Unidas. E mesmo Kofi Annan, saudosa memória. Todo mundo sabe o peso da palavra desses homens. Nós estamos falando um egípcio. Nós estamos falando um cidadão de Gana. Isso quer dizer o seguinte: as Nações Unidas um dia teve um peso. Hoje ela está em condição falimentar. Se a gente volta em 1973, quem resolveu a situação foram as Nações Unidas. Mas, veja só, o pessoal em Tel Aviv, em Jerusalém, em Paris, em Londres, em Washington, em Berlim, em Bruxelas, não está nem aí para o que se decidiu em Haia. É essa a questão central. Eles têm razão? Não sei. Não sei. Mas é disso. Ignoram simplesmente essa posição jurídica, porque o problema não é jurídico. Esta situação é muito mais grave, porque uma coisa que se verificou desde o início da guerra, e quanto a mim, parte um pouco disso, foi o facto de Israel ser isolado de Gaza. Eu já assisti a muitas guerras, e esta é a primeira guerra que eu vejo onde não existem refugiados. Porquê? Porque, pura e simplesmente, eles não podem fugir de lá porque estão fechados e não os deixam sair. E isto, para mim, é inédito. E bem, isto é assim, se enfiamos toda a gente, se enfiamos a capoeira toda no, no, numa gaiolazinha e depois deixamos cair o teto em cima das galinhas, pronto, é um bocado complicado. E eu acho que isto, para mim, é a parte mais grave de toda esta situação. É exatamente essa, e a crise humanitária e tudo o que acontece, porque eles não deixam sair ninguém. E para mim isto é absurdo. Eu, sinceramente, não compreendo esta posição de Israel. E já agora que estamos a falar nisso, consegue tentar explicar porque é que Israel tomou esta posição? Porque é que não deixa sair ninguém, ao fim e ao cabo? Era muito mais fácil para terminarem com o conflito, não era? A sua questão é uma questão que me remete a refletir sobre a memória coletiva do sofrimento dos povos. Veja, por que Israel não faz? Bom, Israel tem uma leitura, e uma leitura histórica e milenar, de que existe uma condição de vítima entre eles. Eles são vítimas do mundo, essa é a leitura que fazem, vítimas do mundo, e mais do que isso, vítimas do povo árabe. Né? Bom, para responder, ou para tentar responder essa sua questão de modo mais imediato, a gente precisaria entrar na política recente de Israel e em quem é esse cidadão que está à frente de Israel na qualidade de primeiro-ministro. Ou seja, uma discussão sobre o Netanyahu seria uma outra discussão, percebe? E uma discussão sobre qual é o impacto do 7 de outubro sobre o governo dele, veja só, o Netanyahu é extrema, é um dos extremistas, extrema-direita, mas mais do que isso, é um cidadão que tem uma leitura muito peculiar do Estado de Israel. Certo? Ou seja, existe uma pluralidade política em Israel e existe uma pluralidade de leituras sobre o que é o Estado de Israel e o significado do Estado de Israel, e mais do que isso, esse significado vis-à-vis do incidente chamado Shoah, que o grande traumatismo do século XX é a Shoah, quer dizer, o Holocausto. E é um traumatismo ainda maior para o povo judaico. A grande questão do Netanyahu é que, de alguma maneira, ele internamente fica brincando com o sofrimento deles próprios, dos grupos judaicos
judeus que pensam diferente dele. Eu não vou entrar aqui, então, no mérito. Mas a questão central é se perceber que depois do 7 de outubro, houve uma união nacional no interior do Estado de Israel contra o resto. Percebe? Então, quer dizer, é um sentimento de necessidade de vingar, uma necessidade de vingança àquele evento do 7 de outubro. Então, quer dizer, é difícil dizer, é difícil responder ou é difícil comentar. Como sair dessa situação desde Israel, percebe? É difícil comentar, e aí, bom, a gente poderia continuar longamente. Esse é o grande debate entre os europeus, entre os norte-americanos, entre aqueles nossos outros parceiros que estão no mundo asiático, no mundo euroasiático e no Oriente Médio e na África também. Ou seja, a saída está nas mãos de Israel? É uma pergunta. A saída para o conflito está nas mãos de Israel? É uma pergunta que ninguém consegue responder. E acho que só fazendo um adendo, acho que no primeiro, o primeiro motivo, né, o grande mote, vai, o primeiro sentimento né, do contra-ataque foi a libertação dos reféns, né? Que foi o primeiro motivo para qual eles começaram ao contra-ataque, etc. Aí depois que a coisa se perdeu, e aí começou os oficiais dos. Tô errada, Daniel? Vanessa, veja só, eu tive a oportunidade, viu, Francisco, você está aí em Portugal, você sabe que eu gosto muito de Portugal, gosto muito do mundo ibérico, eu tive a oportunidade de, na Espanha, conviver com, certamente, um dos maiores intelectuais, historiadores, pensadores catalães do século XX, que foi o Josep Fontana e Lázaro. E daí, Vanessa, o Fontana e Lázaro, ele me dizia sempre assim, em discussão de alto nível, não existe certo ou errado, certo? Em discussão de alto nível, não existe certo ou errado. Existe sempre proposição melhor adensada, mais equilibrada e, mais do que isso, proposição mais convincente e que confere maior inteligibilidade à questão. Veja só, o Dominique Moissy, que é um judeu, ele é um dos últimos discípulos vivos do Raymond Aron. Ele, quando perguntaram a ele sobre essa questão que você está colocando, o Vanessa, ele disse, na minha forma de ver, o que há de mais sofisticado em termos de exposição. Ele diz o seguinte: olha, é muito sofrimento reunido, de parte a parte, é muito rancor, é muito ódio. É muita dor. Veja só, a questão dos reféns e a questão da contrarresposta não vem de hoje. Quem acompanha um pouco a região sabe muito bem que isso é recorrente. E isso é recorrente. Tá, a gente pode voltar a 48, 47, 48, ou depois da Segunda Guerra Mundial, o processo de afirmação do Estado de Israel. Mas, a gente pode pegar esse momento como ponto de partida, mas veja só, atentados ocorrem progressivamente na região. Atentados de parte a parte, morticínio de parte a parte, sequestro de parte a parte. A grande questão que a gente deve levar em consideração nesse evento do 7 de outubro é a sua magnitude. Veja só, a Golda Meir, veja. Uma coisa é o Netanyahu, né? Outra coisa é Golda Meir. Golda Meir é primeiro-ministro de Israel em 73, né? Em 73, ocorreu um incidente do Yom Kippur tão grave, e agora, no 7 de outubro, foi 50 anos dele. Ocorreu 50 anos depois. Mas foi tão grave, e eu diria, até talvez mais grave do que o incidente agora do 7 de outubro. Mas, naquele contexto, se vivia uma Guerra Fria. E, no contexto de Guerra Fria, as partes tinham poder para chegar em Israel e chegar nas outras partes e conter o problema. A grande questão é que agora nós vivemos uma tempestade perfeita,
onde, bom, não tem, é um mundo sem bússola. Os Estados Unidos não têm capacidade de conter Israel. O mundo árabe não tem capacidade de repostar a altura. O mundo africano também não. As instituições que a gente tem, que estão sendo construídas, como BRICS, como conexões sul-sul, como a ASEAN, também não tem condições. Então, quer dizer, é um mundo muito mais perigoso, muito mais complexo, muito mais delicado, onde você não tem muita. Você não tem onde se apegar para tentar superar o problema. Veja só. Todas as partes do mundo, praticamente todos os países do mundo, todas as regiões do mundo, têm os seus problemas de estimação tão ou mais complexos para conter. Ou seja, veja, é delicado, é delicado. Então, quer dizer, a resposta de Israel, como você diz, gerou uma revanche, ou foi produto de uma revanche, é verdade, mas ao mesmo tempo, veja só. Ela só teve essa dimensão e essa dimensão espetacularizada por conta de um vazio de mando no meio internacional, tá certo? É como se o meio internacional dissesse assim, bom, é uma briga entre vocês, se resolvam, né? E aí a importância, eu diria, da reação da África do Sul de dizer o seguinte, olha, tá tudo bem, mas tem limite. A briga entre vocês tem limite. Desculpa o jeito meio críptico de comentar a sua resposta, a sua pergunta, mas a mesma, eu queria só acentuar. Não existe certo ou errado em discussão de alto nível como a gente está tendo aqui. Já que falou também no mundo e falou no mundo ocidental, mas temos aqui a questão do vosso país, ao fim e ao cabo, não é? Porque o Brasil foi um dos países que apoiou a iniciativa sul-africana. Do seu ponto de vista, qual é que é o papel do Brasil neste contexto e que resultados é que isto pode ter nas relações internacionais do Brasil? O Brasil é um dos países mais importantes nessa coisa do revisionismo do sistema internacional. Veja, se o Brasil não tivesse se recolocado nos BRICS, e a gente não pode esquecer que a reunião dos BRICS mais recente ocorreu na África do Sul, e mais do que isso, que essa reunião mais recente ocorreu quando se teve um movimento muito importante de renascimento dos BRICS, de expansão dos BRICS. A gente pode discutir os BRICS mais longamente, mais especificamente, mas mais do que isso, a gente não pode desconsiderar que a África do Sul só entrou nos BRICS por conta da pressão do governo brasileiro, tá certo? E por conta da solidariedade que o governo brasileiro, desse presidente que está aqui agora, o presidente Lula, tinha ao encontro da conexão atlântica, tá certo? Então, quer dizer, a posição do Brasil nessa situação é uma posição, digamos assim, necessária, importante, fundamental, do ponto de vista diplomático. Mas se a gente volta à nossa discussão anterior, é algo simbólico, pura e simplesmente simbólico, tá claro? Ou seja, um país como o Brasil, e certamente o Brasil foi demandado pela África do Sul, é evidente que houve um lobby palestino em Brasília, né? Os enviados palestinos se encontraram com o presidente Lula, fizeram aí a sua apresentação de questões. O presidente Lula, a diplomacia brasileira, foi a diplomacia brasileira no 7 de outubro, ou seja, hesitou. Você sabe muito bem, Francisco, Vanessa, vocês sabem muito bem que o papel do diplomata e da diplomacia não é resolver as questões. Nunca foi. Ah. É conversar. É conversar, tentar encontrar forças, aglomeração de relações, conjugação de poder e tal. Então, quer dizer,
A diplomacia brasileira, e por conta disso foi muito criticada, depois do 7 de outubro hesitou. O presidente Lula hesitou. Mas por que que o presidente Lula hesitou? Ô Francisco, eu não sei se você sabe, o Brasil é a segunda maior comunidade judaica da América do Sul. A primeira é a Argentina. E, ao mesmo tempo, o Brasil deve ser a primeira, segunda ou a terceira maior comunidade árabe também da América do Sul. Não é simples. Não é uma posição simples. Veja, o assessor especial do presidente Lula, o Celso Amorim, que foi embaixador do Brasil durante todo o período dos dois mandatos iniciais do presidente Lula, é um homem muito sagaz. E mais do que isso, é o homem responsável, de alguma maneira, por toda essa ascensão do lugar do Brasil como um global player ao longo do primeiro decênio deste século. Então, quer dizer, é um homem que sabe das coisas. E mais do que isso, é um homem que já tem mais de 80 anos e tem um certo senso da complexidade histórica dos momentos e, mais do que isso, da complexidade da situação no Oriente Médio. E por conta disso, obviamente, a hesitação. É claro que o Mauro Vieira, que é o nosso chanceler, também é uma pessoa muito experiente, mas é claro que a diplomacia brasileira, o chefe da diplomacia brasileira é o presidente da República. E essa hesitação inicial veio do presidente Lula, claramente, veio da presidência da República, claramente, né? E, na sequência, em função das críticas, o Brasil foi muito criticado. Bom, eu diria que a ação da África do Sul levou o Brasil a se engajar, simbolicamente, para mais do que se posicionar, viu, Chiquito, mais do que se posicionar. Tentar definir o seu lugar ou tentar se definir na história num lugar relativamente correto e confortável, para não ficar, como se diz aqui, como um país isentão. O Brasil é um país grande, mas para não se posicionar. Tem o final da sua pergunta, que é os impactos, né? Veja só, essa discussão sobre o impacto desse alinhamento do Brasil com a África do Sul contra Israel seria uma análise mais longa. A gente precisaria ver qual é esse mundo onde a gente está navegando, né? Veja só, do ponto de vista comercial, pura e simplesmente. Do ponto de vista comercial, a balança. O volume de exportações do Brasil para o Oriente Médio é muito importante, muito expressivo. O nosso agronegócio aqui tem, as empresas brasileiras, o agribusiness brasileiro tem relações muito profundas na África do Sul. Na África do Sul, não, no Oriente Médio, há muitos anos. Eu não quero lembrar aqui dos nossos carros, que até hoje rodam na Líbia do ex Gaddafi, né? Do coronel Gaddafi, desde os anos de 1960, 70, 60, 70. Ô Francisco, não quero me lembrar disso, mas até hoje rodam os nossos carros lá na Líbia. Mas então, para além disso, você não pode desconsiderar que uma parte importante dos empresários brasileiros tem origem judaica também. Isso quer dizer, uma parte importante do PIB brasileiro decorre dessa questão. Então, quer dizer, você se posicionar num incidente como esse é algo muito complicado, economicamente falando. E mais do que isso, veja só. Quando o Brasil se posiciona ao encontro da África do Sul, o que fazem os europeus? O que fazem os norte-americanos ao encontro do Brasil? Essa é a grande questão. Tudo isso precisa ser mediado, calculado. O Brasil, obviamente, só se posicionou, e aqui eu vou colocar uma fervura. O Brasil só se posicionou, e com isso eu termino. O Brasil só se posicionou, isso eu quero crer, porque sabia que era algo meramente simbólico. Desculpa dizer com tanta frieza. A ação da África do Sul é simbólica.
Não é um juiz de Haia dizer que tem que parar a guerra que vai parar. Então, por acreditar se tratar de um posicionamento simbólico, o Brasil se posiciona. E por se saber claramente que se trata de algo simbólico, é importante, mas é simbólico, justamente por saber que é algo simbólico, a diplomacia brasileira e a presidência da República no Brasil sabem que não terá consequências maiores nas suas interações internacionais. Bom, gente, essas teias políticas e geográficas, elas realmente são apaixonantes, né? É uma coisa que a gente tem que parar para refletir o tempo todo. E eu estou muito grata de você estar aqui dando uma aula para a gente, né, Francisco? A gente teve uma aula com o seu Michel Labi, com o Alexandre Dias. O seu Michel, inclusive, naquele dia falou para a gente: a aula não acabou. E você realmente, tocando novamente no assunto, e realmente é tão importante ouvir isso tudo, para que a gente tenha uma maior amplitude, sabe, no ponto de vista, entender realmente que, como você falou, em discussões de alto nível, não tem ninguém correto. Mais uma vez, muito obrigado e até à próxima. Muito obrigada, Daniel. Eu que agradeço. Até breve. Muito obrigado a todos por terem assistido. Terminamos esta sessão de conversas sobre, mas com a certeza de que vamos ter outras conversas sobre qualquer outro assunto relacionado ou sobre África. Por isso, não se esqueçam, cliquem no sino para não perder os próximos episódios. Mais uma vez, muito obrigado por terem assistido e um grande muito obrigado ao nosso convidado por ter participado desta conversa. Até ao próximo episódio.